Olá a todos. Em um vídeo anterior, eu mostrei para vocês essa ferramenta de redes neurais artificiais. Ela é uma ferramenta de ensino. Estou estudando atualmente uma ferramenta mais pesada para resolver problemas de redes artificiais, chama TensorFlow, JS. Essa ferramenta aqui ela foi indicada no livro que eu estou lendo e ela é realmente uma ferramenta muito interessante para você ensinar redes neurais artificiais. Ah, esses vídeos eles são um conjunto de ensaios, né, que eu estou fazendo para um possível curso em redes neurais artificiais. E assim, eu estudo redes neurais artificiais já fazia uns, acho que uns 10, talvez 10 anos, não sei. Eu comecei a estudar redes neurais artificiais na graduação. O primeiro problema que, só por curiosidade, que eu vi foi esse, né? Eu fiquei na época surpreso, fiquei na época. Fiquei na época, como se diz, surpresa, né? Fiquei assim. Surpreso com as ferramentas, né? E essa ferramenta acho que é perfeita para quem está começando, porque ela mostra, né? Aqui não sei se você vai treinar, tá treinando, né? Você aperta aqui, treina. Mas observa que aqui você já tem, né? Você já tem aqui o caso você deixa eu descritizar aqui. Basicamente tem pontos no espaço. E a cor de fundo é a saída da rede, né? E a frente são os pontos, né? Então o problema é bem simples, né? O ponto tem que estar na área certa, na área correta, né? Um problema de classificação. E o que eu queria mostrar para vocês aqui é que se vocês vieram aqui, ó, esse aqui é do livro que eu estou lendo, né? Só por curiosidade, estou documentando só por curiosidade. Essa aqui é uma rede clássica, né? Essa aqui é uma, o livro explica, essa aqui é uma rede linear, né? Uma rede que a gente. É uma rede bem simples, é só uma rede para fazer regressão linear. Essa aqui é uma rede chamada de perceptor, né, ou multilayer, né, que é two-layer network. É uma rede com várias camadas, né? Então essa rede que você tem a função de ativação, né? Você tem função de ativação e essa aqui você não tem função de ativação, né? Mas essa aqui que está aqui, ó, ela é essa segunda aqui, ó, mais ou menos, não é exatamente, né? Mas é o formato dessa aqui, ó. Você tem a entrada, você tem as camadas contidas, que são 4 neurônios, a outra 50 neurônios, e você tem duas camadas de saída. O que eu queria mostrar para vocês aqui é uma coisa que a gente está dando um curso, né, ou está explicando para alguém redes neurais artificiais, especialmente para quem está começando. Uma das partes mais difíceis de explicar é que no sistema de rede neural artificial, porque a argumentação dele, eu fiz as simulações usando TensorJS, essa rede aqui é limitada porque ela só tem um neurônio, né? Essas duas que são entradas, duas bolas que são entradas, geralmente alguém chama de camada, a gente não chama de camada, daqui não tem um neurônio, não, aqui é só entrada. E a ideia é que só tem só um neurônio nessa primeira aqui, ó, para essa rede bem limitada. Essa aqui ela é bem mais, ela é bem mais ampla, né? A argumentação do livro. Porque ela tem vários neurônios, são 50 neurônios. Essa aqui é a mesma coisa, né? Você tem aqui a entrada, né? Que são as X1 e X2, que é apresentada para a rede. E aqui você tem as camadas do meio, né? São as camadas escondidas, né, que a gente fala. E aqui são as camadas de saída. Observa que uma camada de saída dá essa resposta, né? Que não tem. Tá errada, né? Assim, tá certa, mas tá errada. Essa aqui dá uma resposta bem mais próxima. Tá vendo? Ela dá resposta o oposto, né? Ela dá resposta o oposto. Observa que ela classificou, mas ela classificou o oposto do que deveria classificar. Ela classificou de forma certa, mas o oposto. Né? Observa que, né, que nesse caso que os pontos, o ponto laranja ficou na região azul, né? E os pontos azul ficou de laranja. Esse neurônio especificamente aqui fez o oposto. Já esse neurônio aqui chegou mais perto. Mas curiosamente, né, essa é uma das coisas que a rede neural artificial sofre, né, que a gente tem dificuldade de explicar. Quando você soma a opinião desse neurônio aqui que está. Esse neurônio aqui que está pensando ao contrário, com esse neurônio aqui que está bem perto, né, de fazer a classificação correta, você tem a resposta. É o mais curioso que aparentemente o que está mais contribuindo, né? Esse sistema de rede que você consegue ver, tá vendo? Aqui em forma de tipo um fluxo, tipo um rio, né? Tá vendo aqui? Eu observo que essa aqui tá o mais próximo, tá com peso bem pequeno, um peso 0,6. Essa aqui tá com peso de menos 3,3, né?
e ela está classificando o posto. Então, são os mistérios das regiões artificiais, né, que a gente... a rede neural, ela é um exemplo clássico de propriedade emergente, né, que a gente fala na parte de biologia, né, propriedade emergente. Então é isso, pessoal. Só queria mostrar para vocês esse ponto chave de redes neurais artificiais, que muitas vezes é difícil explicar, né? E eu acho que essa ferramenta aqui é perfeita para esse tipo de exemplificação. Assim.